Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Este programa é feito pelo nosso núcleo de audiovisual, que está há 17 anos em atividade na TV Tupaense. A Academia Tupaense de Letras, Ciências e Artes, a ATLECA, completou 7 anos de fundação no último dia 14 de novembro. Criada em 2013, pelo desejo do Dr. Alcione Alcântara Gonçalves, iniciou seus trabalhos relacionando nomes de escritores tupaenses, dentre professores, advogados, engenheiros, atores, arquitetos e outros profissionais, com livros publicados ou prestes a serem lançados. Além de escritores, também foram relacionados nomes de artistas plásticos, teatrólogos, professores de dança e músicos. O nome Academia Tupaense de Letras, Ciências e Artes, ATLECA, foi escolhido por englobar todos os grupos presentes e representados por ela. A partir de então, a ATLECA passou a realizar reuniões mensais, criou uma diretoria para assuntos administrativos e outra com todos os membros para a realização de eventos e também para a tomada de decisões internas. Um desses eventos é o Café do Souza, que foi criado com o objetivo de homenagear o saudoso fundador de Tupã, Luiz de Souza Leão. O evento visa promover apresentações culturais e artísticas. Durante o evento, os acadêmicos da ATLECA e também seus visitantes apresentam poesias, contos, músicas, dança, contação de histórias, etc. A participação é aberta a todos os interessados. O evento foi nomeado de Café do Souza devido a muitas lendas construídas em torno do fundador de Tupã, sendo uma delas a de que o café feito por Souza Leão era incomparável. A história desse café persiste até hoje e é o assunto mais abordado em homenagens e solenidades a Souza Leão. Vamos então relembrar como foi o Café do Souza do mês de março do ano de 2017. Com satisfação que estamos aqui no solar Luiz de Souza Leão para o primeiro evento do ano de 2017, que é denominado Café do Souza, em homenagem ao Luiz de Souza Leão. E Café do Souza porque ele servia aqui no salão de jogos, onde ele se reunia com seus amigos, um café muito especial. Um café que todos gostavam e que tinha um segredo que ele não revelava. Por que que esse café é especial? Inicialmente, ele dizia que é porque era o café da fazenda dele. Era colhido em cereja, colocado para secar e, posteriormente, um ponto especial para torrar e depois moer. Mas o pulo do gato ele não dava. Muitos anos depois é que foi explicado que aquele café tinha aquele sabor especial porque ele adicionava um pouquinho de chocolate. Então esse era o pulo do gato. E diante disto, quando nós começamos a fazer o Café do Souza aqui, eles começaram a fazer esse café com o chocolate. E ficou então denominado Café do Souza, esta efeméride da nossa ATLECA. E neste ano nós estamos dentro do nosso desenvolvimento literário, criamos dentro do Café do Souza a tertúlia literária, que é isso que nós estamos aqui hoje. É um encontro de família, é um encontro de literatos, para discutirmos e posteriormente teremos palestras, que já me foi pedido por alguns, conversando até com o Miguel. Nós conversamos sobre poesias, poemas, sonetos. E eu até sugeri, em conversa com o Miguel Depierre, que devíamos, então, buscar um professor de literatura para vir aqui numa dessas tertúlias para fazer uma palestra sobre poesia, poemas e sonetos. Então, se alguém conhecer
uma pessoa que tenha esse gabarito nas duas escolas aqui que tem cursos de literatura, que nos ajudem a buscar esta pessoa para trazer até aqui, para fazermos então uma noite só sobre poesias. E outras palestras também poderão ser feitas, e se vocês conhecem pessoas que são versadas nas letras, nas ciências e nas artes, podem trazer, que nós teremos um grande prazer para poder executar essa palestra para todos nós. E para iniciar a noite de hoje, nós vamos chamar aqui a nossa secretária, Yara, que vai comandar a apresentação dos trabalhos que temos aqui inscritos até o momento, 13 trabalhos. E nós vamos alternando a apresentação. Temos música a ser apresentada. E eu sugiro para que vocês tragam cantores, instrumentistas, para que possam engalanar melhor as nossas tertúlias. Uma palavra agora a Yara, que vai chamar agora os... Temos convidados que também vão apresentar trabalhos aqui. Não, não precisa seguir essa ordem, deixa por último. Boa noite a todos. Muito obrigada por estarem aqui participando com a gente desse evento. Eu gostaria de começar a apresentação com o nosso presidente. Eu pedi para ser rude. Não, o nosso presidente vai início. Depois nós continuamos. Ele vai apresentar um poema sobre a mulher. Essa semana, ontem, né, foi o dia da mulher. E ele vai então nos homenagear. Este poema eu terminei há poucos instantes antes de vir para cá, e foi um sufoco. O Ivan até esteve lá hoje. Eu falei, olha, eu comecei aqui, um chegava, eu interrompia, outro chegava, quando saía eu recomeçava. Então virou uma colcha de retalhos, mas eu vou lê-la para vocês. Chama-se Mulher, Criação Divina. Mulher, fruto de Deus para a criação. No Éden, foste colocada como parceira de Adão, para juntos formarem o homem embrião que povoa o mundo com divina inspiração. Mulher, tu és estrela de primeira grandeza, o sol que ilumina nossos caminhos, nos aquecendo, protegendo, acariciando e ajudando com firmeza, sempre solícita e pronta para nos dar carinhos. Mulher, tu és mãe de toda a humanidade, preparada fostes para abrigar nas tuas entranhas o ser humano, templo material da divindade, milagre encarnatório do Espírito, uma grande façanha. Mulher, esposa e amante, a Afrodite da alcova, gerou Eros, o deus do amor, como prova. Da mitologia grega aos dias atuais, purificastes o homem com parições sazonais. A evolução espiritual, através das múltiplas gerações, vem contribuindo para a melhoria da raça humana. O útero da mulher é utilizado nessas ações, abrigando o embrião humano para habitar esse nirvana. Muito obrigado. Tua
aprendendo, né? Eu vou convidar agora o Vinícius, é um convidado que vai apresentar uma poesia pra gente. Eu separei aqui, nós separamos, na verdade, três poemas de escritoras, figuras femininas. A primeira seria a Safo de Lesbos, poetisa grega. A segunda sendo, respectivamente, a Clarice Lispector. E a terceira é Maya Angelou, norte-americana. Vamos começar pelo primeiro da Safo de Lesbos, chamado A Amada. Ventura que iguala aos deuses, em meu conceito desfruta. Quem junto de ti sentada, as doces falas te escuta. Goza teu mago sorrir. Quando imagino em tal gosto, é minha alma um labirinto. Expira minha voz nos lábios, nas veias um fogo sinto. Sinto os ouvidos unir, de lado o suor me inunda. O corpo se me arrepia, foge-me as cores do rosto. Como ao vir da quadra fria, entra a folha a desmaiar. Respira a custo, e já cuido que se esvai a doce vida. Arrisquemo-nos a tudo, contra uma angústia sofrida. Tudo se deve tentar. Vou passar para Bianca com o poema da Clarice Lispector. A lucidez perigosa. Estou sentindo uma clareza tão grande que me anula como pessoa atual e comum. É a lucidez vazia. Como explicar? Assim como um cálculo matemático perfeito, do qual, no entanto, não se precisa. Estou por assim dizer, vendo claramente o vazio, e nem entendendo aquilo que entendo, pois estou infinitamente maior que eu mesmo, e não me alcanço. Além do que faço dessa lucidez? Sei também que essa minha lucidez pode se tornar o inferno humano. Já me aconteceu antes, pois sei que em termos de nossa diária e permanente acomodação resignada à irrealidade, essa clareza de realidade é um risco. Apagai, pois, minha flama, Deus, porque ela me serve para viver os dias. Ajudai-me a de novo consistir dos modos possíveis. Eu consigo. Amém. Da Maya Angelou. Chamado Ainda Assim Me Levanto. Você pode me escrever na história, com as mentiras amargas que contar. Você pode me arrastar no pó, ainda assim como pó vou me levantar. Minha elegância o perturba? Por que você afunda no pesar? Porque eu caminho como se tivesse petróleo jorrando na sala de estar. Assim como a lua ou o sol, com a certeza das ondas no mar, como se ergue a esperança, ainda assim vou me levantar. Você queria me ver abatida, cabeça baixa, olhar caído, ombros curvados como lágrimas, com a alma a gritar enfraquecida? Minha altivez o ofende? Não leve isso tão a mal, só porque eu rio como se tivesse minas de ouro no quintal. Você pode me fuzilar com palavras e me retalhar com seu olhar. Pode me matar com seu ódio, ainda assim como o ar, vou me levantar. Minha sensualidade o agita, e você surpreso se admira ao me ver dançar como se tivesse diamantes na altura da virilha. Das choças dessa história escandalosa eu me levanto. De um passado que se ancora doloroso eu me levanto. Sou um oceano negro, vasto e irrequieto. Indo e vindo contra as marés eu me elevo. Esquecendo noites de terror e medo eu me levanto. Numa luz incomumente clara de manhã cedo eu me levanto. Trazendo os dons dos meus antepassados, eu sou o sonho e as esperanças dos escravos. Eu me levanto. Convido agora o Denis e o Ivan para apresentarem uma música. E essa música que nós vamos apresentar se chama O Travesseiro, e é do meu amigo Ivan, a autoria, é muito antiga. Espero que vocês gostem. O travesseiro do seu lado, já é hora, eu vou pra cama. Feche a sua janela, porque vai
única verdade é tê-la em meus braços em noites como esta e saber que vou te amar. Não tire confusões e nem se deixe levar. Eu nunca tinha escrito uma poesia, um poema, nada disso. Vendo na nossa reunião anterior poesias declamadas pelos companheiros, companheiras, eu fiquei assim motivado, né? Falei, vou escrever uma poesia. E peguei e escrevi. Mas como meu tema é drogas, eu fui no livro buscar os acontecimentos, né, as páginas que tinha lá, os assuntos, e trabalhei em cima deles. E eu pensava que tinha escrito uma coisinha. Aí passei para uma professora de português para corrigir para mim o português. E ela falou, ó, já retifiquei aqui o português, corrigi o português do seu poema. Ah, então eu escrevi um poema, não uma poesia. Então eu estou dando os primeiros passos, né? Nesses primeiros passos, eu escrevi já 13 poemas baseados nos livros do mês passado, da nossa reunião passada para agora, né? E também desse livro que eu escrevi, eu já escrevi umas oito peças teatrais, porque quando eu era adolescente, eu trabalhei em teatro, né? Então, eu faço as coisas assim, baseado naquilo que a gente viveu, né? Não assim na atualidade, com essa dinâmica, com essa perfeição da atualidade, né? Então, o que eu escrevo é sempre trabalhando no tema para contribuir para melhorar as coisas. E eu vejo aqui que hoje, Dia da Mulher, todo mundo vai falar coisas maravilhosas. E eu vou falar uma coisa sobre a mulher também. Por curiosidade, alguém ali atrás estava comentando alguma coisa que é o final aqui do poema. Então, esse poema, eu dei o nome de Depressão. Depressão. Tanto o homem como a mulher pode sofrer depressão, né? Então, eu peço a vocês observarem e até me ajudarem, porque aqui pode ter erros, porque eu estou dando os primeiros passos e gostaria e receberia com muito agrado e com muito carinho qualquer correção que vocês fizessem para melhorar e aperfeiçoar esse trabalho. Vamos lá, então. Depressão. Etelvina, sabendo que o filho era usuário de drogas, entrou em depressão. Os pais aconselhavam o filho para o abandono do vício e o necessário tratamento. Ele não aceitava orientação, tratamento ou até mesmo internação. Com a demora, a situação de Etelvina se agravou. A dependência do drogado aumentou mais o seu sofrimento. A depressão aumentava. Etelvina não cozinhava, não varria, nada fazia. O esposo tudo suportava, sem reclamação, trabalhando e obtendo o seu salário. A esposa, desconsolada na cama, permanecia deitada todo o dia. Aconselhado pelo pai,
com persistência e amor, o dependente inicia o tratamento necessário. Nem tratamento e a internação do filho elimina daquela mãe o sofrimento. Ele diz, o esposo diz, reflita, vou deitar-me ao seu lado, desanimado. O que acontecerá? A esposa responde, não faça isso, não teremos salário, estaremos na miséria, com muito tormento. Ele diz, elimine pensamentos negativos, alimente os positivos, que a tua depressão desaparecerá. Na varanda da casa, havia uma caixa de abelhas que Etelvina e o esposo adoravam. Porém, certo dia, o esposo ao sair, vê que a caixa caíra no chão e algumas abelhas mortas estavam. Ele informa o ocorrido e Etelvina diz, crianças maldosas, pedras nas abelhas atiravam. Depois de alguns dias, o esposo informa para Etelvina, as abelhas constroem novas moradas. Ela foi ver e depois diz ao esposo, grande lição aprendi hoje com a natureza. Você me ensinou a teoria e as abelhas a prática, não desanimando com a sofreguidão. Não ficaram depressivas com a destruição da casa e as mortes, demonstrando fortaleza. Agora eu sei que sofrendo, nós humanos conseguimos atingir a espiritual elevação. Muito bem! É droga o meu tema, viu? É droga para nada. Depois eu vou contar para vocês uma coisa, né? Numa outra oportunidade, eu vou trazer aqui um poema, que é o marido alcoólatra, o trabalho que ele está dando para a esposa, tudo que acontece, viu? É um outro poema. Boa noite a todos. Elementos femininos. Estava o mestre empoderado por seus pequenos alunos, quando um deles perguntou, mestre, por que a beleza é representada por imagem de mulher? Posso dizer o mestre, observe a natureza e veja o que é belo nela se manifesta através de elementos femininos. Como seria o céu sem as nuvens, a lua e as estrelas? Como se mostraria o sol sem a luz? O mar nos encanta sem as águas e as ondas. Os desertos, como seriam sem as areias e as pedras? Os bosques teriam perfume sem as árvores e as flores? O dia prometeria repouso se não houvesse a noite? Que força teria o fogo se não tivesse as chamas? Que frescor teria o solo sem a relva? Que alívio teríamos no verão se não caísse a chuva? Que beleza do inverno que não apresenta neve. Haveria romance no outono, sem as folhas sopradas pelo vento? A primavera e suas flores não é a mais linda estação? Nossos corpos se moveriam se neles não corresse a vida? O menino refletiu algum tempo e em seguida argumentou. Sim. São todos elementos femininos, mas o Senhor não falou sobre a mulher. Respondeu-lhe o mestre, mas vou falar-lhe sobre o coração. Nele está a alma, a paixão e a alegria. Nele está a beleza da cantiga que acalanta o homem. E sua melodia é sempre uma mulher. Edivaldo, gostaria que você apresentasse sua obra-prima. Boa noite a todos. Há um ano atrás, eu fiz uma poesia, trouxe minha mãe, minha filha, minha mulher, minha sogra, porque todas elas faziam parte daquela poesia. E me senti muito feliz e tive um retorno muito grande.
de quem teve contato com essa poesia. E ontem, o nosso querido doutor Alcione, nosso presidente, ele deu um empurrãozinho em mim. E ele fez com que eu criasse uma coisa que eu já vinha dentro de mim, me remoendo com essas palavras que vão sair aqui agora. É que aí, na verdade, ele me pôs a responsabilidade de poder participar aqui e estar junto com essas mentes ilustres que são os nossos amigos, nosso convidado aqui da Tecla. Ela começa muito simples. Ela também é direcionada ao Dia da Mulher. Acho que eu errei também da letra, peraí. Agora ficou bom. Então, e como ontem foi o Dia das Mulheres, né, Internacional da Mulher, tive muito prazer de umas 200 entre amigas, clientes, a minha personal, a minha mulher, minha sogra, de poder dar esse parabéns. E com o grande empurrão do doutor, que eu não consegui nem dormir à noite, tentando terminar essas 22, 23 linhas, ela é assim, o nome dela já tem a ver com a letra. Mulheres, alguém para amar. É uma homenagem ao Dia Internacional da Mulher. Então o próprio tema já diz tudo, né? Mulher é para amar. E começando, seria resumido nessa forma. Toda mulher, e se tiver alguém para amar, saiba aproveitar e no invisível acreditar no amor. Mas todo homem, que se julgar um homem decente, saiba mostrar para toda gente como é bom amar. Vem morena, brincar comigo. Vem morena, ficar comigo. Vem agora, pois no amor não existe hora. Eu sou assim e a felicidade para mim não tem fim. Gosto de amar aquela que gosta de mim. Obrigado. Muito bem! Então, hoje no meu escritório, o Vinícius trabalha aí comigo, amigo meu, virou arquiteto, 6 anos, mas a maioria é mulheres que trabalham no meu escritório. Eu tenho mais 5 irmãs mulheres, 50% dos meus clientes são mulheres, são as mulheres dos meus clientes. Então é muito legal isso aí. E eu agradeço, doutor Alcione, por ter me dado o empurrãozinho de ontem. E na verdade isso aqui, eu vou falar pra vocês, vai virar música. Eu já peguei alguns acordes, né? Que ela terminaria assim, ó. Eu sou assim e a felicidade pra mim não tem fim. Gosto de amar aquela que gosta de mim. Lá, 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 lá. Vendo como é que tá despertando? Elisa, você é a próxima convidada. Boa noite a todos. Eu tenho um livro que é de papai e dentre as poesias de meu pai, meu irmão também fez algumas. Como eu sou uma narcisa, então eu vou declamar essa coisa. Talhada em carne e osso, como ébano viçoso, os intempéries sofreu, desamores, desencantos, sofrimentos constantes, mas o socorro não vem. Como nau que corta os mares e o vento intrépido veloz, balança, sacode, arrasta, sem saber que na verdade fortalece, esculpe na verdade, tornando mais fortes seus alvos, como a trajetória da vida, incerta, incontida, com o brilho que reluz, como chama que se propaga, do volume que viaja, não havendo sua própria luz, como fonte cristalina, que muitos dá de beber e ensopa as em sequidão ingrata. É que o beber se fartando esquece de quem lhe deu de beber. Como o lírio do campo, na sua altivez e esplendor, sabe que a vida passa, e passando tudo acaba, ficando apenas o passado de quem viveu com amor. Meu irmão fez essa poesia para mim. Muito bom. Paulo, você
representa a poesia da Elianai? Estou representando a colega Elianai Lima Estrela. Mulher. Mulher é um ser iluminado por tanto amor que carrega em seu coração. Mulher é um anjo capaz de cuidar de inúmeras coisas ao mesmo tempo. Com sua capacidade de agir com o coração, mulher é cheia de mistérios que só elas entendem. Mulher é força, é garra, mas é doce e ingênua, só quando lhe convém. Mulher capaz de gerar vidas, fica toda iluminada com seu ventre habitado por um novo ser. Mulher mãe tem mais de 1000 corações para caber tanto amor que mora nela. Mulher tem cheiro de flores, causam arrepios, tremores, encantam e desencantam quando quer. Mulher, se todas soubessem da sua força, muitas não sofreriam. Mulher, o que te faz diferente é saber que sem você nada existiria, pois você é tudo de um todo amor que há no mundo. Mulher faceira, artista, arteira, criança, vovó, heroína, caseira, baladeira, sonhadora, rainha, princesa, carinhosa, dengosa, mãe, guerreira, mulher. Feliz Dia Internacional da Mulher. Elianai Lima Estrela. Denis, se apresenta a sua poesia. Esse é um poema do Carlos Drummond de Andrade, o meu patrono. Eu gostaria muito de saber ler poema como o doutor Alcione com vocês. Vou tentar aqui. Chama Confissão e é do Claro Enigma, um dos primeiros livros que eu li do Drummond. Então é assim. Não amei bastante meu semelhante, não catei o verme, nem curei a sarna. Só proferi algumas palavras melodiosas, tarde ao voltar da festa. Dei sem dar e beijei sem beijo. Cego é talvez quem esconde os olhos embaixo do catre. Os mais excelentes. Do que restou, como compor um homem e tudo que ele implica de suave, de concordâncias, vegetais, murmúrios de riso, entrega, amor e piedade. Não amei bastante sequer a mim mesmo, contudo próximo. Não amei ninguém, salvo aquele pássaro, vinha azul e doido, que se esfacelou na asa do avião. Vai pra Deus. Essa segunda música também é do Ivan, chama-se O Rio Violento, eu estou aprendendo ela agora, se eu errar, mas... E é uma metáfora sobre um amor perdido. 2, 3 e... O rio violento, meu caminho atravessou. Bravo!
Paulo vai apresentar mais uma poesia. Se a missão da primeira já foi difícil, para a segunda mais ainda, né? Porque é do livro Vielas da Vida, do imortal Alcione Alcântara Gonçalves, nosso ilustre presidente. Vou tentar aqui, não sou declamador, mas vamos tentar. Mulher, musa, gênia. Mulher é um ser biológico, mas também um ser psicológico, que se integra no mundo sócio-espiritual, compondo uma figura muito especial. Mulher é um ser feminino, que unida ao ser masculino, formará um belo e harmonioso casal, fonte de formação da família hominal. Mulher é namorada, esposa, amante, fulguras no cenário de forma deslumbrante, fortalecendo os laços do amor e superando os momentos de dor. Mulher é sensualidade, beleza, suavidade e coragem, em abrigar por 9 meses no seu ventre e retirando dos seus nutrientes o alimento, permitindo o crescimento do bebê até o nascimento. Mulher mãe, mulher esposa, mulher trabalhadora, dedicada ao lar, ao marido e filhos, é gerenciadora e transformadora de hábitos e costumes sociais, na sua tripla jornada de atividades laborais. Mulher presidenta, ministra, secretária ou profissional liberal, tu és a musa deste grande presépio matéreo espiritual, utilizando perspicácia e doçura no comando empresarial, desempenhando com maestria as funções de modo genial. Vou fazer a minha apresentação. Ah, sim. Só que eu não vou usar microfone. Também vou fazer uma homenagem a nós mulheres. Mulher, que traz beleza e luz aos dias mais difíceis, que divide sua alma em duas, para carregar tamanha sensibilidade e força, que ganha o mundo com sua coragem, que traz paixão no olhar. Mulher, que luta pelos seus ideais, que dá a vida pela sua família. Mulher, que ama incondicionalmente, que se arruma, se perfuma, que vence o cansaço. Mulher, que chora e que ri. Mulher que sonha. Tantas mulheres, belezas únicas, vivas, cheias de mistério e encanto. Mulheres que deveriam ser lembradas, amadas, admiradas todos os dias. Para vocês, mulheres tão especiais. Muito bem! Eu convido o Dr. Alcione para dar continuidade. Quero agradecer a todos a presença e desde já convidá-los para a próxima tertúlia, que será daqui a 2 meses. No próximo mês nós teremos um sarau lá no Museu Índia Vanuíri, com uma reunião da nossa academia. E mais uma solicitação. Nós vemos que começam a despontar os poetas, os escritores, e nós precisamos que esses poetas, esses escritores venham somar juntamente conosco na Academia Tupanense de Letras, Ciências e Artes. Possam trazer suas obras, deixem nos seus escaninhos, nas suas gavetas, retirem lá as poesias guardadas e tragam para fazer parte do nosso acervo de poemas e poesias e outros, como contos, prosas, etc.
os teatrólogos, os atores, que possam estar também participando, né, da nossa academia. Aqueles que lidam com ciência também são convidados para participar, porque a nossa academia é formada por artistas, cientistas e homens de letras. Portanto, fica o convite. Se vocês conhecem alguém, passo a informação, peça para entrar em contato conosco. Basta encaminhar um breve currículo da pessoa, principalmente o currículo literário, para que a diretoria da nossa academia possa examinar e aprová-los. E, diante de tudo isso, já falamos muito, vamos agora degustar um cafezinho, é o Café de Souza, né? Com um bolinho. No ano passado nós tivemos o bolo Souza Leão, que nos foi presenteado pelo nosso querido Zé Paulo. É, então, nos trouxe aqui, e que a grande maioria não conhecia, né? É um bolo que tem uma quantidade de gema de ovo muito grande, mas é um bolo muito bom. A todos, portanto, vamos degustar o café. E a parte literária está encerrada. Muito obrigado a todos. Prestigiando aqui o Sarau, aliás, o Café do Souza, Meirelles, que é um vereador, parceiro da gente, pra você falar um pouquinho sobre esse evento que você conheceu hoje. Enfim, fala suas impressões aí desse evento, que é o primeiro, afinal, da academia em 2017. Renato, é uma alegria a gente ver pessoas letradas, grandes pessoas, assim, pensadores, falando poemas. Eu fiquei muito encantado. E o doutor Alcione, que é o presidente, né, da Academia Tupanense de Letras e Ciências e Artes, realmente aqui só tem artista. Eu fiquei muito feliz. Que tesouro! Esse tesouro tem que ser divulgado e apresentado para a população. E esse espaço aqui, as pessoas vêm tomar o Café do Souza, possa lotar. Com certeza. Fica aqui nosso convite já para o próximo Café do Souza, que você se faça presente para prestigiar aqui o evento da nossa academia. Sim, estarei presente e agradeço o convite e pode contar com a minha presença. Obrigado, Renato. Conosco agora o doutor Alcione, ele que é o presidente da Atleca, grande coordenador de todo esse evento. Doutor, eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho sobre o Café do Souza. Por que essa ideia, desde quando isso acontece, enfim, desse um panorama para nossos telespectadores do que é o Café do Souza, tão bem executado pela Atleca. Meus caros telespectadores, é uma enorme satisfação que aqui estamos para falar um pouco de uma das atividades da Atleca. Atleca é a Academia Tupanense de Letras, Ciências e Artes. Ela foi fundada há 3 anos. Nós estamos agora começando o 4º ano com uma nova diretoria, com a nova gestão. E na gestão anterior, nós fizemos alguns saraus e um deles aqui no Solar Luiz de Souza Leão. Este sarau, na época, foi denominado Café do Souza. Por quê? Porque, como era no Solar Souza Leão, nada melhor do que homenagear o nosso fundador, Luiz de Souza Leão, pernambucano, que se instalou em Tupã, comprando uma área, uma fazenda, delimitando em lotes, construindo a cidade, e neste quarteirão aqui, próximo à Igreja Matriz, ele separou e construiu a sua casa, que é esta onde nós estamos hoje, e que devemos preservá-la pela memória histórica da cidade de Tupã. Café do Souza é uma forma da academia se expressar através dos seus membros. E nós vemos que, junto com os membros da Atleca, alguns convidados também nos trazem uma prestação de serviços, ou seja,
vem para cá também para participar do nosso sarau, declamando poesias. Tem grupos de teatro que aqui se apresentam. Já temos promessas de grupos de danças para vir aqui apresentar uma dança, grupo de rap. Então, a coisa está crescendo e isso é muito bom para a cultura e para a memória da Atleca e da Estância Turística de Tupã. Voltando ao Café do Souza. Souza Leão, nos bons tempos, reunia aqui no Salão de Jogos, que é ao lado, os seus amigos para discutir política, discutir lavoura, porque ele era um homem de um conhecimento extenso, poliglota, falava francês muito bem e conhecedor, principalmente da lavoura de café. Mas o Souza, nestas reuniões com seus amigos, discutindo também, havia me esquecido, economia. O Souza era um exímio economista, foi um dos que participaram do início do Banco Bradesco, um dos maiores acionistas do Bradesco na época. Mas, voltando ao Café do Souza, alguns que vinham aqui degustavam o café e saía daqui dizendo: mas que café diferente dos que eu tomo por aí. Perguntaram para o Souza: o que que tem de especial no café? O Souza dizia para eles: olha, esse café eu planto na minha fazenda, eu colho especialmente, não deixo cair no chão, colho no pano, em cereja, coloco para amadurecer, para secar, para torrar e depois moer para fazer esse café especial que vocês tomam. Por isso que ele é especial. E todos ficavam impressionados com o café, porque mesmo encontrando por aí cafés especiais, iam fazer, não ficava igual. É que o Souza não dava o chamado pulo do gato. E qual era o pulo do gato? Tempos depois, ficou-se sabendo de que o Souza introduzia no café, na hora de servi-lo, um pouco antes de servi-lo, um pouco de chocolate. E é aquilo que dava um sabor especial. E precisa também saber a quantidade de chocolate que se colocava. Sabendo disto, aqui no nosso Café do Souza, passaram a também fazer o Café do Souza com o chocolate para dar aquele sabor especial. Este, portanto, é a história desse nosso sarau, que hoje nós transformamos em tertúlias, porque é uma reunião de amigos, de colegas, de literatos, para discutir coisas, para trazer palestras. Tanto é que nós vamos, a intenção nossa é trazer algumas palestras nessas tertúlias para esclarecimento dos próprios acadêmicos e da população em geral. Porque pretendemos, às vezes, trazer alguém de São Paulo para trazer, e aí nós teremos até que ter um ambiente maior, com um convite para todos os estudantes de literatura, de ciências, de artes, para absorver esses conhecimentos que vêm através dos professores que nós iremos convidar. É, portanto, são essas as considerações que temos que fazer sobre o Café do Souza. Então, doutor, faço o convite para os nossos telespectadores para que participe, para que compareça no próximo sarau da Atleca, que acontecerá no Museu Histórico e Pedagógico Índia Vanuire. Voltando a conversar com vocês, nós queremos convidá-los para o nosso próximo sarau, será o segundo sarau deste ano, que será realizado no Museu Histórico e Pedagógico Índia Vanuire, no dia 13 de abril. É a segunda quinta-feira do mês. Sempre nos reunimos, sempre nas segundas quintas-feiras do mês. Ora no museu, ora aqui no Solar de Souza Leão e às vezes num outro local, se precisar de um ambiente maior. E chegamos ao final de mais um programa, esperamos que você tenha gostado.
Este programa é feito com muito carinho pelo nosso núcleo de audiovisual, que está há 17 anos em atividade na TV Tupaense. Até o nosso próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes.